Como já dizia minha mãe, promessa é dívida. Então vocês conseguiram bater a marca de 500 likes e hoje eu vou te ensinar como fazer esse modelo de farm de ouro escalável que vocês estão vendo aqui. E se você caiu nesse vídeo de paraquedas, dá uma olhada nesse vídeo que tá aparecendo aqui agora, que você vai conhecer uma das melhores farms de ouro que você vai ver em toda a sua vida no Minecraft Bedrock. Esse tutorial vai ser um pouco mais longo do que os outros, porque essa farm aqui é um pouco complexa. Eu vou ensinar como fazer a base, ou seja, como fazer esses dois sistemas aqui de baixo, como fazer o matador, também vou passar aqui por esse sisteminha que queima os itens ou joga o XP aqui em cima, e também o separador de itens, beleza? Além disso, eu também vou falar como vocês podem fazer o segundo portal, e a partir disso vocês fiquem à vontade para fazer de acordo com a capacidade do seu dispositivo. Lembrando que se você joga no celular, eu recomendo que você tenha no máximo esses dois portais. Se você joga num console, você pode ter até 4 portais. E se você joga no computador, você pode ter de 6 a 8 portais. Mas vai ficar muito lagado. Então, toma cuidado aí, beleza? E antes que você virem e fala: "Deus, quem criou essa farm? Você copiou no gringo?" Não, copiei gringo não. Eu criei essa farm aqui. Deixa o like aí. Deixa o seu like aí se você gosta de vídeos como esse. Eu realmente quero ver a força da comunidade, se tá fazendo sentido mesmo eu fazer esses tutoriais aqui. Eu não sei se faz sentido fazer tutorial de farm mais no YouTube, galera. E pra eu saber se faz sentido, eu preciso do like de vocês. Então, vai aqui embaixo, deixa o like, comenta aqui se vocês gostam de vídeos como esse e bora lá pros itens que vocês vão precisar para fazer essa farm. E como é uma farm grandinha, vocês vão precisar de todos esses itens aqui. E aí, atenção especial para alguns. O vidro pode ser qualquer cor, esses 32 blocos aqui pode ser qualquer tipo de bloco, é pra gente configurar o nosso timer. O bloco de concreto também são blocos decorativos, lajes também são decorativos, você pode alterar. O vidro, a mesma coisa, como eu já disse para vocês. Aqui eu tô usando luz de sapo perolada, mas vocês podem utilizar qualquer outro bloco de luz e isso vai reduzir muito o lag da sua farm. E o tridente tem que ser com empalamento 5 para poder matar os mobs rápido. Se você colocar o tridente normal, não vai matar os mobs rápido, vai ser lento e vai dar muito lag no seu mundo. Eu recomendo também que a pederneira esteja encantada com o Inquebrável 3. Além disso, a gente vai precisar de todos esses itens aqui, gelo azul ou gelo compactado, tanto faz. A escada também pode ser de qualquer material. Decoração não é obrigatório, tá? Mas isso ajuda muito na eficiência da farm e eu indico fortemente. E os botões podem ser de qualquer material. Já preparei meu assistente ali, filha lá, o Severino de Urquiza 4138. Olha como é que ele é um ótimo assistente aqui, como é que ele pula. Olha como é que ele pula, olha como é que ele bate no ar. Vamos, Severino, vamos construir essa farm aqui, vamos? Vamos construir? Olha lá, ele tá mexendo aqui, ó. Severino. E a primeira coisa que você vai fazer pra construir a sua farm é, de preferência, não construir ela perto de armazenamento, perto de lugares que já tem outras farms, porque isso gera bastante lag. Então, escolhe um lugar muito bem escolhido, bem longe de outras farms, que você não vai fazer quase nada neste lugar, para poder dar a menor quantidade de lag possível. Então, depois que você selecionou o seu lugar aí certinho, você vai pegar aqui o suporte de armaduras e vai colocar a bússola nele e pode colocar na pose 1. Vocês estão vendo aqui, ó, que para lá é o norte, para cá é o sul e a gente está olhando oeste e leste. Então, quando os piglins zumbis forem spawnar, eles sempre vão spawnar para o leste, beleza? Dessa forma, o seu portal, ele tem que estar nessa orientação aqui, ó. Então, ele tem que estar entre o sul e o norte, ok? Porque aí os piglins vão spawnar e eles vão cair aqui no leste para frente. Então, agora que vocês sabem disso, vocês vão pegar um bloco aí e vão subir 50 blocos desde o seu chão. Aí vocês têm que tomar cuidado para não construir muito alto numa montanha, dependendo da quantidade, né, de portais que você vai querer construir, tá? Você pode quebrar isso aqui, você pode fazer aí com andaime, fazer um elevador de água. Você fica à vontade para poder definir qual que é a melhor forma de chegar na sua farm. Aqui nesse bloco de cima, a gente pode voltar com suporte. Vamos colocar aqui, ó, a bússola. E bom, como vocês viram, norte para lá, sul para cá. E a gente vai colocar a luneta,
tá? Porque a luneta a gente já pode colocar até na segunda posição aqui. Ah, e se você ainda não conhece o compilado de texturas do Dio, dá uma olhada nesse vídeo que tá aparecendo aqui agora, porque pra você fazer o restante do tutorial, você vai precisar dessa belezinha. Então já coloquei na pose 2 com a luneta na mão. Aqui, ó, a gente tem que estar bem nessa virada do chunk, então bem na borda do chunk. Desse lado de cá a gente vai colocar um obsidian, desse lado de cá a gente vai colocar outra obsidian. O que que nós vamos fazer? A gente vai fazer portais de 16 por 16, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui você pode colocar um bloco de apoio para você economizar a sua obsidiana, beleza? E aqui você vai colocar também 16, então 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vai ficar um para fora aqui, não tem problema. Então agora a gente vai pegar a nossa obsidiana e a gente vai fazer o nosso portal, e é muito importante, ó, garantir, galera, deixa eu até mudar aqui, ó, que você esteja norte e sul. Tá, porque os piglins vão cair aqui no leste, beleza? Senão sua farm não vai funcionar adequadamente. Então vai ficar assim. Agora a gente vai fazer o que vai ativar a nossa farm. Vamos pegar aqui o bloco de concreto, vir aqui atrás, colocar um bloco de apoio, contar um, dois. Podemos quebrar aquele bloco ali. Ejetor, a mesma coisa desse lado de cá. Um, dois, ejetor. Podemos tirar todos esses blocos. E a partir do ejetor, a gente vai puxar mais 6 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos subir um em cada ponta. Já vamos pegar nosso alçapão. Vamos colocar o alçapão aberto assim. E aqui, ó, a gente vai subir mais um bloco e vamos passar aqui por cima. Aqui atrás, a gente vai fazer dessa forma aqui. Vamos puxar 2 blocos, juntar. E aqui dentro, ó, a gente vai colocar o espectador. Então a gente vai pegar o segundo bloco aqui, vamos colocar o espectador mirado para lá e outro mirado para cá. Ele vai ficar ativando, ele tem que ficar ativando assim, beleza? Então vocês conseguem ver, ó, que esses 3 estão mirados para cá e esse quarto está para cá. Beleza. Vamos pegar o nosso bloco e vamos acabar aqui de subir toda essa parte. Aqui tem que ficar livre. E aqui no meio a gente vai colocar um balde de lava. E ele já vai ativar esse nosso portal. Como a gente não quer, vamos quebrar essa obsidiana aqui, por enquanto. E não pode colocar nenhum bloco aqui em cima. Não pode fechar isso aqui, tá? Isso aqui tem que estar 100% aberto. Então já pode pegar a sua laje e eliminar qualquer spawn aqui, ó. Beleza? E agora você vai fazer a mesma coisa para esse lado. E depois que você já é feito dos dois lados, você pode colocar a obsidiana só para testar e pode quebrar ela novamente. Aqui atrás você vai colocar um bloco de concreto, um, dois, pode quebrar esse aqui do meio. Vamos pegar o espectador e deixar ele exatamente assim. Depois, quando a gente for montar o sistema de redstone, a gente volta pra cá. Agora, galera, a gente vai pegar o nosso bloco de luz, isso é completamente opcional, isso é só pra deixar menos lagado. E vamos colocar aqui embaixo da nossa obsidiana, beleza? Vamos colocar aqui desse lado também. E aqui a gente pode subir, ó, durante todo o nosso portal. Depois que você fizer isso, você vai vir aqui pegar o seu bloco de construção. Vai contar 1, 2, 3, 4. E no 4 você pode colocar um bloco de gelo, beleza? Agora a gente vai fazer aqui a passarela que vai levar os mobs. A gente pode puxar mais um. E a partir desse a gente vai contar 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui a gente pode puxar um para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Podemos quebrar. Vamos fazer aqui também a mesma coisa. Aqui a gente vai colocar bloco normal e vamos colocar o gelo, beleza? Vai ficar aqui, ó, alinhado com essa parte de cá. Então aqui escada e aqui escada também, beleza? Agora a gente vai fazer o outro lado. Vamos chegar aqui bem na ponta. Vamos contar 1, 2, 3, 4. Aqui a gente vai colocar gelo. E a única diferença, galera, é que aqui eu vou puxar um bloco para fora, tá? Então aqui, ó, vou até colocar o botão, que é onde a gente vai colocar água depois. Aqui a gente vai pegar 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos puxar um bloco para cá e vamos contar mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Beleza, podemos puxar aqui. Vamos quebrar esse bloco de apoio. E aqui a gente vai colocar escada, escada, um bloco de apoio. E vamos colocar gelo e gelo. Beleza? Já podemos colocar ali o nosso bloco de apoio. E tem que ficar esse espaço aqui de dois, tá? Agora você pode fechar, ó, toda essa parte que ficou aberta aqui. Você vai fechar com seu bloco de construção. Na lateral, você vai fazer o seguinte. Você pode puxar aqui, ó. A partir daqui, você pode já puxar uma boa altura aqui. Se você quiser, você pode fazer do tamanho do portal. E você vai colocar vidro aqui na frente para você ver a sua farm funcionar, tá? Se você subir até 4 blocos de altura aqui, já tá ótimo. Aí fica a cargo da decoração que você vai fazer na sua farm. Então, ó, já fiz a minha aqui, beleza? E eu sempre gosto de colocar laje em cima para poder eliminar qualquer spawn. Mesmo a gente tá usando vidro, tá? Esse Minecraft Bedrock não é confiável. Agora a gente vai pegar aqui os nossos botões. Vamos colocar aqui e aqui. Ali do outro lado a gente já colocou. Vamos colocar água aqui, ó. Que a gente pode até fechar. E a água, ela vai cair até aqui. Maravilha. Aqui agora a gente vai colocar água nesse e nesse aqui. A gente coloca os botões que é pra não congelar. Beleza? Aqui a gente vai fazer o seguinte, tá? A gente vai colocar botão, botão aqui e a gente pode colocar aqui, ó, botão e botão aqui também, que a gente vai colocar água ali dentro das escadas, tá? Isso é pra poder o mob aí cair mais rápido. E pra ele não ficar tentando lutar contra a água, a gente coloca o coral aqui completamente opcional, mas muito legal pra poder aumentar a eficiência da sua farm. E antes da gente começar a construir o nosso matadouro, eu vou fazer um sisteminha de redstone aqui em cima para poder evitar que você faça alguma coisa errada, porque qualquer coisa que você fizer ali na posição errada embaixo vai impactar toda a nossa farm. Então a gente vai se basear a partir desse sisteminha. Vamos pegar a laje, já vou colocar aqui, ó, em cima de todos esses itens. Não vamos colocar o balde de neve aqui por enquanto, a gente coloca isso só no final. Aqui a gente vai puxar um bloco assim. Agora a gente vai puxar um bloco assim, outro aqui e outro aqui na frente. Beleza? Podemos quebrar esse bloco. E aqui a gente vai puxar um outro bloco assim. Beleza? Então você tem que fazer esse desenho aqui. Aqui a gente vai colocar redstone, redstone. Vamos colocar uma tocha e vamos colocar um repetidor. Vai ficar ali, ó, ativando e desativando. Maravilha! Para você parar isso, você vai puxar dois blocos aqui e vai colocar uma tocha de redstone aqui embaixo. Agora a gente vai fazer uma pequena escada. A gente pode puxar mais um bloco. Vamos colocar outra aqui. Agora a gente vai colocar uma tocha aqui, duas, três, quatro. E aí você precisa de colocar 7. Então, 5. Vou colocar mais uma. 6. E a última, 7. Você vai ver que quando você colocar a 7ª tocha, o nosso relógio vai desativar. Então, ao todo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Maravilha. Desse lado de cá, a gente vai puxar um bloco. Podemos puxar mais outro bloco. E vamos contar mais 1, 2. Beleza? Vai ficar alinhado assim, ó. Maravilha. Aqui a gente pode colocar redstone. Então, vai estar ligado a essa tocha aqui. E vamos puxar a partir desse mais 10 blocos para lá. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um bloco para cá. E agora podemos colocar toda a nossa redstone. Em cima dessa redstone, a gente vai colocar nossa lâmpada e nossa alavanca. Então, aqui é onde você vai ativar ou desativar a sua farm, tá? Então, agora a gente pode já colocar a obsidiana, ela já vai ligar. E já vamos colocar aqui, ó, o balde de neve em pó aqui dentro. Vou colocar aqui no pacífico para poder não spawnar nenhum mob, mas assim a gente ativar aqui, ó, ó lá, vai começar a quebrar e acender o nosso portal loucamente. Quando você desligar, não importa se ele ficar ligado ou desligado, beleza? Agora a gente vai contar 1, 2, 3, 4... e 5. No 5 você vai colocar aí o seu bloco de gelo. Desse lado de cá você vai fazer uma espécie de cabaninha, assim, ok? Então pode fechar aqui desse lado também, vai ficar assim. Aqui você vai fazer a mesma coisa, pode vir até aqui embaixo. E aqui você vai, ó, fechar igual eu te mostrei. Então
podemos fazer assim, podemos puxar aqui, podemos puxar isso aqui não importa. E agora vamos fechar até aqui embaixo, até chegar no nosso gelo. Beleza, aqui a gente vai colocar o nosso gelo azul e a gente vai contar 1, 2, 3, 4, 5, certo? Então ao todo a gente tem 5, vamos quebrar esse bloco de cá e vamos fazer uma pequena caixinha aqui, ó, onde a gente vai colocar a nossa água. Então vamos pegar o nosso pistão aqui, porque tá na hora da gente colocar ele. Vamos colocar um bloco de apoio. O pistão tem que estar mirado para cima. A mesma coisa do outro lado. Bloco de apoio, pistão mirado para cima. Aqui a gente vai colocar bloco. Vamos quebrar esses dois. Bloco, vamos quebrar esses dois. Porque aqui a gente vai ter pistão e também um pistão mirado para cima, tá? Vamos pegar nosso bloco de vidro aqui, ó. A gente já pode até fechar esse aqui de concreto. E vamos colocar vidro a partir daqui. Então a gente vai colocar vidro aqui, aqui. E vamos colocar vidro assim também. Desse lado a gente também vai colocar o pistão mirado para cima. Então vai ficar exatamente assim. Na frente você pode colocar um bloco de concreto aqui e uma laje aqui dentro. E você já pode até colocar a sua água ali se você quiser, tá? Porque você não vai ter que entrar mais aqui dentro. Então vou colocar água ali. Você vai ver que vai empurrar todos os mobs para essa diagonal aqui, que é o que a gente quer. Vamos pegar nosso gancho disparador, vamos colocar aqui junto com a nossa linha, beleza? Então quando o mob cai aqui, vai ativar o sistema que a gente vai fazer ali atrás. Do lado de cá, que é o lado direito, se a gente estiver olhando a farm de frente, a gente vai fazer o seguinte, ó. Você tá vendo esses dois blocos aqui, ó, que tá logo atrás ali do nosso gancho? A gente vai puxar um bloco aqui de apoio e vamos contar 1, 2, 3, 4, certo? A partir daqui a gente vai colocar mais um bloco e vamos colocar vidro. Aqui a gente vai colocar mais um bloco, vidro, vamos colocar outro bloco na frente e outro bloco exatamente assim. Vamos fechar aqui, ó, que eu abri só para mostrar para vocês. Aqui na frente desse vidro a gente vai colocar um bloco, beleza? Aqui a gente vai colocar um, dois, podemos quebrar aquele bloco ali do meio. E aqui a gente vai puxar um bloco para baixo, certo? Então vai ficar assim. Aqui desse lado a gente vai puxar mais um, dois, três. E a gente pode colocar um bloco exatamente ali. Eu sei que é um pouco confuso, mas vai fazendo devagarzinho aí que você vai conseguir. Desse lado de cá, a gente vai pegar um bloco de apoio, vamos colocar esse aqui, já podemos quebrar aquele bloco, colocar mais o segundo. Na frente, a gente vai colocar outro bloco, agora vamos girar, aqui vamos puxar um, dois, já podemos quebrar esse bloco aqui. Vamos puxar um, dois, três, vamos quebrar esses blocos ali, vai ficar esse gap, essa distância aqui e essa distância aqui também, e esse aqui um bloco mais baixo. Vamos puxar um, dois, três e um para cima, vamos quebrar aquele ali embaixo. Desse lado de cá, a gente vai colocar um bloco aqui, outro bloco aqui, um bloco aqui também, outro aqui, aqui a gente vai subir. Então, se quiser, pode até quebrar esse bloco aqui. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5. Aqui a gente coloca um bloco, vamos quebrar esse aqui e vamos puxar até chegar naqueles dois pistões ali. Então, agora chegou a hora da gente passar redstone aqui tudo, né? Vamos começar aqui atrás do nosso gancho. A gente pode colocar redstone aqui normal, vamos puxar nossa redstone aqui até ela chegar nesse bloco de cá. Vamos colocar tocha de redstone, redstone e redstone. Maravilha. Aqui embaixo, ó, logo embaixo desse vidro, a gente vai colocar um funil mirado naquele funil que a gente colocou. Podemos quebrar esse funil e colocar um funil mirado no outro. Tem que estar mirado no outro, tá? Então, ó, a seta vai estar para lá e a outra seta vai estar para cá e esse aqui vai estar bloqueado. Nele a gente coloca 32 itens. E aqui a gente vai colocar um bloco e uma laje de quartos. Beleza? Bom, vamos pegar nosso comparador, vamos colocar um comparador ali e um repetidor para cá. Vamos colocar um pó de redstone aqui também. E o que que vai acontecer? Quando um mob passar ali, vai ativar o nosso timer. Então, deixa eu entrar aqui, ó. Ativei o gancho. E como vocês estão vendo, agora esse aqui que tá
ativado. Beleza, então tá funcionando. Façam esse teste, tá? Do lado de cá, a gente vai colocar um comparador, um repetidor, um pistão aderente, que ele vai ativar, uma tocha de redstone. Vamos colocar um comparador aqui com o modo substrato ativo. Redstone, redstone. Vamos pegar o espectador, colocar com a carinha dele mirada para cá. Redstone aqui, aqui também. Vamos passar redstone até aqui. Aqui a gente vai colocar outro espectador com a carinha para trás. E aqui a gente pode colocar redstone. Então o que vai acontecer agora? Quando algum mob passar aqui, vai começar a ativar ali o nosso matador de tridentes. Ele vai ficar aí por cerca de 32 segundos. E para finalizar, a gente vai pegar o nosso tridente e vamos mirar no nosso bloco aqui, ó, de vidro. Vamos jogar um em cada bloco de vidro. E quando a gente ativar, vocês vão ver que agora o tridente vai começar a bater de fato, olha lá. Então tá funcionando. Só tá faltando aqui nesse pistão que eu esqueci de jogar. Vamos ver se eu vou acertar. Será? Consegui. Ah, maravilha. Agora sim tem que estar em todos os 6 pistões, senão você pode ficar com muito lag. E aí, ó, vou sair aqui do Pacífico, coloquei no difícil. Se eu ativar a nossa farm, já vai começar a spawnar alguns mobs. Então ali, ó, já desativei. E assim que esses mobs caírem, nossa farm já tá funcionando, galera. Olha só que lindo. Os itens já estão caindo aqui, inclusive o XP. Aqui do lado, você pode puxar 2 blocos assim. 2 aqui e 2 aqui. A gente vai também colocar um bloco aqui. Um de apoio e vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 blocos. Com o gelo. E podemos tirar esse bloco de apoio aqui. Tá? Então, os seus itens vão começar a passar aqui nesse bloco de gelo. Vamos pegar o vidro e já vamos aqui, ó, passar por toda essa parte. Beleza? Boa. Maravilha. Desse lado de cá, a gente vai colocar um bloco de areia das almas e um botão exatamente aqui. A gente vai contar 1, 2 e aqui a gente vai subir, ó, 3, 4, 5. Beleza? Então, a partir desse bloco aqui, a gente vai colocar um bloco de gelo, tá? Nos outros, a gente vai simplesmente subir até ficar um maior de altura, ó. E vamos contar a partir disso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aqui no nono, a gente pode colocar um bloco de areia das almas, beleza? Vamos pegar aqui nosso vidro. Vamos passar por toda essa parte. Esse aqui não precisa. E aqui em cima, a gente vai fazer este desenho aqui, beleza? Então aqui a gente pode colocar o bloco de vidro menos aqui. Agora a gente vai colocar água em todos esses blocos aqui. Essa água vai escorrer para lá. E aqui a gente vai colocar, ó, um botão água e água. E maravilha, já vai estar funcionando. Não se esqueça de fechar aqui. Então se qualquer item cair no nosso elevador, é para ele chegar, vamos fazer aqui, é para ele chegar aqui, ó. Então vamos ver se tá funcionando. Maravilha, tá funcionando certinho a nossa correnteza de água. Agora a gente vai fazer aquele sisteminha que quando a gente não quiser XP, a gente pode desativar a nossa farm. E ele é muito tranquilo de fazer, tá? Basicamente a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai vir aqui nessa virada. Vamos contar um bloco para a esquerda, vamos colocar um bloco de apoio. E aqui a gente vai colocar um pistão aderente mirado para baixo, tá? Tem que estar exatamente assim, boa, mirado para baixo. Agora a gente vai colocar um bloco de apoio e a lâmpada na mesma altura daquela outra lâmpada, certo? Vamos colocar alavanca e redstone aqui em cima desse pistão. Vamos colocar nossa redstone aqui. Aqui é mais fácil fazer quando tá ativado. Então você vai ativar. E aqui você vai colocar 1, 2, certo? Então vai ficar com uma de distância, beleza? Aqui você pode substituir esse vidro aqui por um bloco. Desse lado de cá, a gente vai colocar um bloco aqui. E vamos contar 1, 2.
vamos descer mais um bloco aqui. E aqui a gente vai descer mais um bloco e vamos colocar 1, 2, 3 e um outro bloco, opa, aqui em cima. Exatamente assim. Aqui a gente pode quebrar esse vidro e esse vidro aqui. Vamos colocar o liberador. Vamos quebrar esse vidro e vamos colocar um bloco normal. Vamos pegar nosso pistão. Vamos colocar um pistão aqui. E aqui vai ser um pouco difícil, porque a gente vai ter que colocar um pistão exatamente aqui. Maravilha, ó. Então, vamos pegar esse bloco de gelo, quebrar esse bloco de gelo, colocar o Netherrack desse lado e o bloco de gelo desse lado de cá. Ok, galera? Então vai ficar assim. Aqui você vai colocar um bloco normal ao invés do bloco de vidro e pode colocar redstone. Já aqui você vai colocar um repetidor no nível 4. Esse repetidor tem que estar no nível 4. Redstone. Vamos pegar a nossa tocha. Vamos colocar redstone, redstone, redstone. E vamos colocar 3 repetidores. Um no nível 4, o segundo no nível 4 e o terceiro no nível 1, tá? Aqui a gente vai colocar uma tocha de redstone. Beleza? Então, aqui vamos colocar nossa redstone. E aqui a gente já pode quebrar esse bloco de cá. Maravilha. Aqui, quando a gente desativar, o que que vai acontecer? Vai ficar com aquele bloco ali. Quando a gente ativar, vai ficar dessa forma aqui. Ah, galera, aqui vamos quebrar esse repetidor, porque na verdade é um ejetor, tá? Com uma pederneira dentro. Então aqui a gente volta com o nosso repetidor no nível 4. E aqui, galera, ó, na verdade, o Netherrack precisa estar desse lado e o gelo desse lado de cá, beleza? Então, agora sim, você pode colocar a sua pederneira aqui, o vidro aqui, e aí, quando você ativar, vai ligar ali, ó, o Netherrack, e quando você desativar, vai ficar o bloco de gelo sem nada queimando aí em cima. Aqui em cima, galera, a gente pode puxar aqui, ó, 1, 2, 3... Então a gente pode fazer aqui uma grande passarela para você ver a farm, tá? E aí fica ao seu encargo aí o que, que você vai querer fazer para poder decorar a sua farm, né? Então você pode fechar aqui, pode colocar vidro para você ver os mobs morrendo ali embaixo. Eu gosto bastante disso, cara. E colocar vidro aqui, maravilha. E aqui vai ser aonde você vai ficar recebendo o seu XP, né? Então você pode colocar um alçapão aqui para poder fechar. E aí você pode preencher todos esses blocos aqui, ó, utilizando aí os seus blocos de construção favoritos. Tá? Eu gosto de manter o vidro aqui embaixo, porque a gente consegue ver o XP vindo também. É super legal, ó. Vamos ativar. Espera aí, vou colocar aqui. Acho que assim fica melhor. Vou sair do Pacífico aqui, já tá, e vou ativar a nossa farm. E olha só que legal, já vai começar a cair uns mobs ali. Esses mobs vão cair aqui no nosso matador, os itens deles já estão vindo. Ah, galera, uma coisa muito importante que eu tinha esquecido é que aqui você precisa de colocar um bloco de água, tá? Então coloca um bloco de água ali e agora sim os itens vão subir, olha lá, ó. Certinho. Então vão cair aqui, maravilha, tá tudo funcionando adequadamente. E por último, mas não menos importante, tá na hora da gente fazer o separador de itens. Pegar o nosso bloco de vidro, puxar 1, 2, beleza? Aqui vai ficar um separador. Vamos pular um bloco e vamos fazer a mesma coisa. Então aqui fica 1, 2, 3 separadores. Aqui a gente vai colocar um outro separador. E aqui, ó, a gente também vai colocar um outro separador. Esses dois separadores aqui, galera, eles não vão ser configurados igual aos outros três. Por quê? Esses dois aqui é pra gente pegar, por exemplo, espada, essas coisas assim, e armazenar se a gente quiser. Então, desse lado de cá, o que a gente vai ter é só um trilho com um carrinho, um trilho com um carrinho, ok? Sem o filtro. Então ele vai pegar qualquer item que passar aqui e jogar aqui para baixo.
Aqui a gente vai pular 1, 2, podemos quebrar esse bloco. 1, 2, podemos quebrar esse bloco. Vamos colocar uma cerca aqui, outra aqui e outra aqui. Aqui embaixo a gente vai colocar funis mirados para baixo. Exatamente assim, beleza. Vou colocar baú aqui, aqui, aqui e aqui. Vamos colocar um outro baú aqui do lado. Um outro baú aqui do lado também. Desse lado de cá, que é o lado atrás, vou colocar 2 funis mirados para baixo. E agora eu vou colocar os funis, ó, exatamente assim. Então vai cair tudo nesse funil de cá. Aqui eu vou ter um liberador mirado para frente, certo? E esse liberador que vai jogar os nossos itens na lava. Depois a gente acaba o sisteminha dele. Aqui na parte de trás, a gente vai pegar o nosso funil. Vamos colocar 1, 2. Aqui a gente vai puxar 1, 2. Vai ficar exatamente assim. E aqui a gente pode colocar, ó, 2 baús, tá? Nesse baú aqui é onde vai cair a sua carne podre. Ah, então esse baú, ele tem um sisteminha especial aqui que a gente vai fazer agora, que quando essas lâmpadas de redstone estiverem bloqueadas, significa que você vai estar armazenando carne podre. Quando não tiver bloqueado, já vai estar jogando fora automaticamente aqui no seu liberador. Aqui na parte de cima, você pode colocar 2 baús aqui, 2 baús aqui. Vamos pegar os nossos funis, vamos colocar mirado nesses baús. Assim, aqui vamos colocar mirado nos baús também. E aqui vamos colocar para baixo. Maravilha. Aqui em cima nós vamos pegar os baús, vamos colocar 6 aqui. Vamos colocar mais 6 desse lado. E aqui vamos colocar mais funis mirados em cima desses baús. Maravilha, tá? Vamos pegar aqui a cerca. E aí é muito importante, ó. Ó, a gente tá aqui, vou até ficar de frente, tá? Então aqui é a parte da frente do seu sistema de armazenamento, beleza? Então você vai fazer exatamente esse desenho aqui, ó. Você vai colocar a cerca aqui, aqui e aqui, certo? Então você vai ter esse, esse e esse blocos livres. O que você vai fazer aqui atrás? Você vai pegar um trilho, pode ser qualquer trilho. Vamos colocar um carrinho, vamos quebrar esse trilho e vamos alinhar esse carrinho exatamente assim. Tá? Então a gente pode fazer isso em todos os 3. Aqui atrás, a gente vai pular um bloco. Vamos fazer exatamente esse mesmo desenho aqui para todos eles. Colocar pistão. Pá, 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 e vamos aqui, ó, empurrar o vidro. Maravilha. Já podemos retirar essa parte que a gente colocou aqui. Vamos colocar o trilho ativador embaixo e o trilho detector em cima, tá? E vamos colocar os nossos carrinhos com funis. Maravilha! Aqui a gente vai colocar 1, 2 blocos de apoio. Vamos colocar o nosso bloco de construção. Subir mais um aqui, aqui, assim, beleza? Você pode fazer isso em todos os outros, ó. Então você vai subindo assim. Eu gosto de levando esses blocos, é só até esse. Esse aqui não precisa nem aquele ali, tá? É assim, e depois eu quebro que fica mais fácil. Então, só fazer esse desenho aqui. Vamos pegar o vidro e vamos colocar um de apoio e fazer como se fosse uma flor, ó. Então, um de apoio, uma flor, pá. Um de apoio, uma flor aqui no meio e pá. Maravilha. Vamos pegar nosso comparador, colocar nesse bloco de concreto aqui. Maravilha. Redstone, boa. E aqui a gente vai colocar a nossa tocha de redstone. Maravilha. Então, nosso separador de itens já está funcionando. Esse aqui vai ser a altura onde você vai ter acesso aí ao seu armazenamento de baús. Você pode fazer uma escada ou você pode fazer um elevador aqui do lado, o que você quiser. E para configurá-lo, você vai pegar qualquer bloco, renomear. Então deixa o like aí, porque esse vídeo aqui tá dando muito trabalho. Vai vir aqui nesse carrinho de minas de cima. E você vai colocar aqui, ó, 10 blocos aqui, 10 blocos aqui. Você vai colocar 5 e 3 e o item que você quer separar. Então vou colocar
a pepita de ouro. Maravilha, já tá se separando, vai ficar ao todo 15. E você pode fazer a mesma coisa aqui. Então, 10, aqui você vai colocar 5 e aqui você vai colocar 3 e barras de ouro. E por último, mas não menos importante, a mesma coisa aqui. Não recomendo que você use um bloco de terra normal, porque se cair um item aqui, vai quebrar todo o seu armazenamento. Boa! A carne podre já vai vir pra cá. Ó, e vocês viram que ela já tá vindo pra cá, porque não tá bloqueada. Mas se eu bloquear, o que que vai acontecer? A carne podre vai ficar parada aqui neste baú. Beleza? Então, quero jogar fora. Aqui, ó. Ih, até caiu, já tinha caído uma espada. E aqui, barra de ouro. Então, tá certinho. E por último, mas não menos importante, a gente vai colocar lava aqui. Um bloco. Vamos colocar um bloco aqui atrás. Vamos colocar um observador com a cara pra lá e outro pra cá. Aqui a gente vai colocar um pistão aderente, tá? Então, dois blocos de altura. Vamos puxar um bloco aqui, outro bloco aqui e vamos colocar comparador e redstone. Então, ó, se tiver algum item aqui dentro, ele vai jogar ali fora pra gente. Quando não tiver mais nenhum item, vai desligar a nossa lixeira eletrônica. Maravilha, tá funcionando 100%. Ah, galera, e aqui no lado de cá, pra funcionar certinho, vocês vão ter que fazer o mesmo esquema com o funil ali, aqui. Então tem que colocar o trilho, coloca o carrinho, enfim, vocês já viram como que faz. E aí sim, o seu separador vai estar completamente funcional. A única diferença é que quando você colocar o vidro aqui, tiver um carrinho ali no meio, você pode colocar o trilho normal, que já vai puxar todos os itens aqui para ele, beleza? E o nosso modelo básico da farm já tá funcionando. Agora eu vou te ensinar como fazer o segundo aqui rapidamente, porque é bem simples, caso você queira fazer mais portais. Você vai vir logo aqui atrás, ó, onde tem essa tocha aqui, e você vai construir uma escada de tocha até chegar no segundo portal. Quando chegar aqui no segundo portal, você pode, ó, então aqui já tá na altura, você vai colocar mais uma tocha, e essa tocha aqui, essa tocha de cima, ela tem que estar ativada, tá? Então ela tem que ficar exatamente assim. Aqui a gente já pode criar o nosso outro portal. A partir daqui mesmo eu vou contar 16 blocos, 17 vou colocar um outro bloco, e aqui eu já vou puxar a minha obsidiana até do outro lado. Se você for fazer o segundo andar, você tem que quebrar toda essa iluminação aqui para nenhum mob ficar em cima, e aí você leva a iluminação mais para cima. Então, nossos portais já estão prontos aqui, maravilha. E aqui, ó, na frente desse bloco, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar um bloco, a gente vai puxar aqui, ó, repetidor, vamos colocar esse repetidor mirado neste bloco aqui, vamos puxar assim e assim, maravilha. Aqui a gente vai colocar redstone, boa. E agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai quebrar essa redstone e vamos colocar ela aqui, ó. Então isso vai fazer um relógio. Para esse relógio aqui não ficar ativado, a gente vai quebrar essa tocha, vamos colocar essa tocha aqui, beleza, e aí vai desativar o nosso relógio. Se eu ativar minha alavanca lá agora, vai ativar esse relógio aqui, e é isso mesmo que eu quero que aconteça. Então a gente vai colocar um bloco ali, espectador aqui, um bloco aqui, ejetor desse lado, ejetor desse outro lado aqui, podemos tirar esse bloco, vamos colocar um pó de redstone aqui, maravilha, e vamos fazer o que vai ativar os nossos portais. Então aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos subir mais dois, mais dois, legal. Aqui a gente vai fazer o mesmo desenho que a gente fez lá embaixo. Vamos colocar o alçapão aqui na frente. Maravilha. Os espectadores, eles têm que estar ativados. Vou colocar o balde de lava desse lado aqui também. E por fim, vamos colocar um balde de neve neste ejetor e outro balde de neve aqui neste ejetor. E se os dois portais estiverem ativados, estiver exatamente assim, já tá funcionando adequadamente, beleza? Então agora, se eu vier aqui, ó, e ativar,
O que, que vai acontecer? Vai começar a quebrar esses portais aqui de cima. Opa, não. Lembre-se, não pode ter isso aqui. Senão eles vão spawnar aqui em cima. Eles já estão caindo aqui. Já tá morrendo. Todo o XP dele tá indo aqui para cima. Lembrando que se você utilizar essa farm como espada com pilhagem 3, você vai ter muito mais eficiência. Se eu não quiser mais itens, ó, já vai queimar todo o nosso item, todo o nosso XP. Só vai pegar ouro aqui pra gente, ó. Tá caindo ouro aqui. Então é isso, pessoal. Não se esqueça de deixar o like. Deu muito trabalho fazer o tutorial dessa farm aqui. Então eu conto com o apoio de vocês. Um grande abraço e tchau!